We'll be right back.
Rapaziada, se liga no tanto de carro que tem, que encostou aqui de Araraquara com nós, parça. Vou ver se tem como eu pegar eles virando ali, pegar uma ceninha pra vocês. Se liga. Aí, rapaziada, chegamos, mano. Graças a Deus, eu fui pra Trabiju. As molecadas já foram para Araraquara, entendeu? Chegamos bem, graças a Deus. Mais um evento, mano, da hora demais. O que eu vou falar pra vocês, parça, só vim aqui mesmo só pra se despedir. Falar pra vocês, se vocês gostaram do vídeo, já deixa aquele like, monstro. Se inscreve no canal, ativa o sininho, tá ligado que é nóis. Sei que vocês gostam desses conteúdos aí, que nós viajamos aí, conteúdo doido. Eu não consegui mais filmar o comboio, parça, porque... acabamos, tipo, eu tava na frente, tá ligado? E aí, deu o que deu, depois nós tivemos que parar pra abastecer lá. E aí, acabou indo todo mundo se distanciando. Mas agora, ó, já chegamos aqui já, vamos descansar. E é isso, fechou, rapaziada? Tamo junto, mano, e é nóis, tiozão. The story's over now, I must conclude. I am conclude.